Com a vinda estratégica de Dom João VI ao Brasil, a corte e a sede do Reino de Portugal se transferem ao nosso país. Surge a criação da raça nacional. Manga Larga, o verdadeiro cavalo de sela do Brasil. A jornada de Dom Pedro pelo Vale do Paraíba, do Rio a São Paulo, o Grito do Ipiranga, em 7 de setembro, glorificam o Decreto de Independência, assinado no dia 2 pela Princesa Regente Dona Leopoldina. O Príncipe Dom Pedro consagra o Brasil a Nossa Senhora Aparecida. Em 2022, celebramos o bicentenário da nossa independência. A trajetória de Dom Pedro I será novamente trilhada pelos príncipes da Casa Imperial do Brasil, com a participação da Associação Brasileira de Criadores de Cavalos da Raça Manga Larga. Participe para o engrandecimento do seu país. O Brasil reclama a sua história. A Jornada dos Príncipes.
Música.